Boa tarde, vamos dar início. Vou declarar aberta, então, a partir deste momento, a sessão solene e pública por videoconferência do Conselho Universitário da Universidade Federal de Ciências da Saúde de Porto Alegre, que tem por finalidade proceder à outorga de grau aos graduandos do curso superior de fisioterapia, do curso superior de farmácia, do curso superior de toxicologia analítica e do curso superior de física médica, na data de 30 de novembro de 2020, em atendimento à portaria do Ministério da Educação número 383, de 9 de abril de 2020, juntamente com a cerimônia de gabinete dos cursos de toxicologia analítica e física médica. Foi realizada a verificação dos critérios estabelecidos na portaria acima citada, e os concluintes abaixo nomeados atingiram os critérios estabelecidos. Nós daremos início à colação de grau do curso de fisioterapia. Convido a acadêmica Jennifer Parisi, do curso de fisioterapia, para prestar o juramento. Boa tarde a todos. Prometo ser fisioterapeuta com ética e humildade, respeitar a dignidade e os direitos da pessoa e dedicar minha vida profissional ao cumprimento de universalidade, equidade e integralidade na atenção à saúde. Juro desenvolver a prática fisioterapêutica com base científico e recursos técnicos por mim adquiridos durante o período de formação, comprometendo-me a aprofundá-los e atualizá-los sem medir esforço, assegurando às pessoas sob meus cuidados o bem-estar físico, psíquico e social. Assim o prometo. Assim eu prometo. Assim eu prometo. Assim eu prometo. Sim. Jennifer Parisi? Oi. Jennifer, eu lhe concedo o grau de bacharela em fisioterapia. Muito obrigada. Parabéns. Daiane Vargas Aguiar. Obrigada. Boa tarde, magnífica reitora. Boa tarde, Daiane. Eu lhe concedo o grau de bacharela em fisioterapia. Obrigada. Parabéns. João Pedro Sartori. Boa tarde. Boa tarde, João Pedro. Eu lhe concedo o grau de bacharel em fisioterapia. Muito obrigado. Natália Vieira Rosa. Oi. Natália, eu lhe concedo o grau de bacharela em fisioterapia. Obrigada. Com a palavra, a fisioterapeuta Natália Vieira Rosa, oradora do curso. Boa tarde à nossa magnífica reitora Lúcia Pelanda, à nossa coordenadora de curso Adriana Raffoni, ao nosso querido paraninfo Pedro Dal Lago, aos nossos colegas e a todos os familiares e amigos que estão nos assistindo. Todo mundo aqui virtualmente presente tem um sonho, seja ele casar, ter filhos ou não ter filhos, comprar um carro, ter um emprego melhor ou então uma profissão específica. A verdade é que todos nós somos movidos por sonhos e por metas de vida. Nós, formandos, há alguns anos tivemos o mesmo sonho. Por motivos diversos e distintos, resolvemos nos tornar fisioterapeutas e hoje é o dia definitivo da realização desse sonho. Que felicidade é estarmos aqui hoje para celebrarmos nossa vitória. Nesse momento, a voz fica embargada e as palavras parecem insuficientes, porque nenhuma delas é capaz de traduzir a intensidade dos sentimentos que vivenciamos agora. Tudo está sendo diferente este ano. Nunca imaginamos que nossa colação de grau, o tão sonhado dia da formatura, aconteceria de forma remota, sem plateia, sem abraços e longe dos colegas que estiveram ao nosso lado ao longo desses 5 anos. Está sendo um ano de insegurança, incertezas e medo. Mas, como já disse Michelle Obama, nunca deixe que a insegurança ou o medo ditem o curso da sua vida. Segure firme nas possibilidades e se projete para além do medo. Apegue-se à esperança que o trouxe aqui hoje. E aqui estamos nós. Sabíamos que o caminho a ser trilhado seria longo, que teríamos que enfrentar muitos desafios,
que exigiria sacrifícios, mas trazíamos a esperança no peito e a certeza de que o nosso sonho seria o bastante para suportarmos todas as dificuldades. Iniciamos o curso com o estudo das matérias básicas, onde enfrentamos as primeiras dificuldades. Na tentativa de compreender a complexidade biológica e molecular do ser humano e dos patógenos, éramos instigados a exercitar a nossa capacidade de acreditar e aceitar aquilo que os nossos olhos não conseguiam ver. No terceiro ano, estudamos os recursos terapêuticos e podemos enfatizar que dominamos a massoterapia, mas não somos massagistas. E, finalmente, chega o nosso primeiro alento, o tão esperado contato com os pacientes. Confiando em nós, eles nos ofereciam suas angústias e os seus segredos mais escondidos. Entregavam seus corpos a serem examinados por mãos ainda pouco hábeis e ofereciam a própria dor como instrumento de aprendizado. Por fim, chega o ano mais esperado por todos. O último ano de curso. Chega a reta final para a realização de um sonho. Quando iríamos realizar todos os nossos estágios, decidir a área a ser seguida, finalizar e apresentar o tão assombroso TCC, realizar nosso famoso apitaço para a escolha do nosso paraninfo, dos professores homenageados e funcionários homenageados, nossas confraternizações, nossas fotos de TOG e nossa sonhada formatura. Infelizmente, a pandemia chegou e nada disso aconteceu como gostaríamos. Não foi fácil, mas conseguimos encaixar um estágio aqui, outro lá, até que completamos a carga horária necessária para solicitar a colação de grau. Nos arriscamos e arriscamos diariamente nossas famílias, utilizando transporte público, enfrentando longas jornadas em hospitais, telemonitoramentos e ambulatórios. Enfim, tudo isso em busca de um propósito, o nosso diploma. E vencemos. Muitas foram as noites de sono trocadas pelas noites de estudo, os momentos de renúncia e convivência com a família e amigos, e muitas foram as vezes em que as renúncias pareciam não ser recompensadas, em que nos sentimos desamparados, angustiados, limitados, passávamos a questionar a certeza do nosso sonho. E como sofremos com isso? Hoje, porém, quando recordamos todas essas dificuldades e sentimos o gosto da vitória ainda mais acentuado e percebemos um sentido que não conseguimos enxergar naquele momento, tudo fazia parte do processo de transformação. Era preciso ter a certeza do nosso sonho questionada para que pudéssemos reconstruir na realidade aquilo que apenas tínhamos no imaginário. Hoje ainda somos expectativas, sonhos, emoção e mais uma mistura de vários sentimentos, dos quais se destaca a saudade. Posso afirmar que estes 5 anos jamais poderão ser entendidos apenas como dias ou anos, pois eles traduzem a vivência de um processo de transformação. E então, chegou a hora de agradecer. Gostaríamos de agradecer aos nossos mestres, em especial ao nosso professor paraninfo Pedro Dalago, que com tanta paciência e sabedoria transmitiram o seu conhecimento e se dedicaram à nossa formação. Vocês têm uma missão belíssima e fazem parte não apenas da nossa formação profissional, mas também da nossa formação humana. Sabemos que o desafio ainda está apenas começando, mas nos sentimos preparados para enfrentar todos os obstáculos graças ao apoio de vocês. Professores são aqueles que ensinam de uma maneira que fica para sempre. Afinal, o processo de aprendizagem também envolve que o professor cative seus alunos, além de ensinar a matéria. E você fez e faz isso muito bem, Pedro. Sempre esteve tão presente em nossa turma e em nossas vidas. Sempre esteve disposto a uma conversa amiga e a um colo de pai. Nosso muito obrigado. Não posso deixar de tomar um pouco mais do tempo de vocês para um agradecimento muito especial à nossa família. Muitas foram as vezes em que seus olhos nos buscaram e nós estivemos ausentes. Muitas foram as vezes que quiseram nos abraçar, contar seu dia, dividir uma dúvida e não nos encontraram. Muitas vezes buscaram o nosso sorriso e estávamos cheios de pressa, hora marcada para tudo e não nos encontraram disponíveis. Foram vocês que nos incentivaram a caminhar a cada momento de cansaço, desânimo ou quando o estudo parecia um fardo pesado demais. Doaram-se em silêncio hoje ao reconhecimento que grande parte dessa conquista devemos a vocês, é a nossa vez de sermos silenciados pela emoção. Pai, mãe, irmãos, companheiros, amamos muito vocês. Muito bem, parabéns, Natália. Obrigada pelas palavras. Obrigada. Com a palavra, então, professora homenageada do curso de fisioterapia, professor Pedro Dalago. Olá, magnífica reitora da Universidade Federal de Ciências da Saúde de Porto Alegre, professora Lúcia Campos Pelanda. Permita aqui gentilmente e educadamente lhe parabenizar pela reeleição à reitoria da UFSPA e que sigas com sua capacidade de fazer o melhor e o bem para todos nós.
excelentíssima coordenadora de curso, professora Adriana Maisonardi Raffoni, muitíssimo obrigado pela condução do curso, neste último mandato de coordenação da fisioterapia da UFSA. Demais autoridades que nos assistem, muito boa tarde. Queridas formandas e querido formando, Daiane, Jennifer, João Pedro, Natália. Muito obrigado, Natália, pelas suas palavras neste momento, que eu tenho certeza absoluta, representam o desejo, a vontade e o sentimento de uma turma toda nesse momento tão difícil, todos nós estamos tendo que superar. Muitíssimo obrigado mesmo, eu me emociono aqui te ouvindo, porque realmente representa a realidade dos fatos, como eles acontecem, como eles aconteceram e sempre vão ser assim. Queridas famílias e convidados que aqui nos assistem, saudações especiais para todos vocês. O meu sentimento é de alegria imensa nesse momento, porque ser escolhido como paraninfo de uma turma é, sem dúvida nenhuma, a melhor conquista da nossa trajetória, da nossa carreira enquanto professores, enquanto docentes na universidade e em outros setores também. Então, é um sentimento de alegria muito grande, que não cabe dentro do peito essa escolha que veio de vocês, que foi espontânea de vocês, que representa, na verdade, a dedicação que nós temos todo o tempo para trazer o melhor que nós podemos trazer para a formação e para a educação e para a carreira de vocês. Por isso, eu digo aqui para vocês, nesse momento, muito, muito obrigado pela escolha, por essa extraordinária honra e por essa oportunidade. O meu compromisso com vocês, não esqueçam, será para sempre, será eterno. Sempre que eu puder e sempre que algo for necessário, podem contar com a minha presença e com a minha participação. Como já comentado, esse ano tem sido atípico e muito intenso, mas também tem sido de muito sentimento de amor e de muito aprendizado e de formas diferentes de aprendizado. Nós estamos tendo que nos reajustar, readequar a uma nova realidade e continuar dedicando e fazendo aquilo que nós fazemos da melhor forma possível. Então, eu agradeço muito por isso hoje. E gostaria de comentar com vocês, formandos, e a partir desse momento, colegas de profissão, né, que lembrem-se sempre de sonhar. Tenham sonhos, tenham objetivos. Objetivos na vida, objetivos a cada ano, objetivos a cada mês, objetivos a cada dia. Não temos que buscar os objetivos todos os nossos dias. Entendam que para alcançar os nossos objetivos, vocês terão que ter dedicação, disciplina, consistência, força de vontade e trabalhar. Trabalhar muito todos os dias, como todos têm feito ultimamente, como todos vão continuar fazendo. Também tenham amigos, pois a relação aos amigos, eu gostaria de dizer que o que tem base de evidência científica e nos dizem o seguinte: a chave para ser feliz e saudável é ter boas amizades interpessoais, é ter boas relações que fazem bem para os seres humanos. A qualidade das relações importa mais do que a quantidade. Então, tenham bons amigos, mesmo que o número desses bons amigos seja pequeno. A memória e aumentem a longevidade da vida de vocês cultivando essas amizades e essas memórias. Os amigos, eu poderia dizer, valem mais do que diamantes nesse momento. Mas também trabalhem, como sempre trabalharam e trabalhem muito. As pessoas que alcançam os seus sonhos e que se tornam bem-sucedidas trabalham muito, sempre trabalham muito. E neste mundo onde nós temos amplas possibilidades de comunicação pelas redes sociais, e vocês particularmente cresceram, né, convivendo com as redes sociais, não confundam movimento com progresso, pois vocês podem se movimentar muito sem sair do lugar. Trabalhem muito para chegar lá. E quando chegarem lá, aonde vocês
gostariam de chegar, ensinem alguém a chegar lá também. Pensem em fazer essa diferença. E, por fim, eu gostaria de dizer que eu desejo a todos vocês vidas muito boas. Muitíssimo obrigado, meus afilhados. Muito obrigada, professor Pedro, pelas palavras. Parabéns pela homenagem. A palavra, então, a professora Adriana Maisonave Raffoni, coordenadora do curso de fisioterapia. Então, muito obrigada, professora Lúcia. Boa tarde a todos. Saúdo, então, a todos os presentes nessa cerimônia virtual. A magnífica reitora, a professora Lúcia, os professores que estão representando, que são os coordenadores dos demais cursos de física médica, toxicologia analítica e farmácia, aos novos fisioterapeutas e os que estão presentes virtualmente, nos assistindo pelo canal do YouTube, os familiares, os amigos, enfim. E ao professor homenageado, Pedro Dallara. Hoje, então, o Castelinho está em festa, né? Remotamente, mas em festa. Sempre começo dizendo isso, né, professora Lúcia? Mas eu acredito, Jennifer, que não é só Castelinho, eu acho que o céu também está em festa, né? Eu acho que se a gente olhar lá para cima, a gente vai ver que tem um anjo, né? Que certamente está lá, muito orgulhosa de ti e muito orgulhosa desse momento, assim, né? E eu estou muito feliz de estar fazendo a colação de grau da tua formatura, assim como dos demais colegas, da Daiane, do João Pedro e da Natália. Castelinho é como a gente carinhosamente chama a nossa universidade, né? É um título que a nossa magnífica reitora se refere, então, à nossa amada USP. E eu quero dizer para vocês que a gente sente muita falta, né, de estar fisicamente lá trabalhando, né? Eu já disse isso naquela primeira cerimônia que a gente teve, e a gente sente falta de estar convivendo, de estar diariamente fazendo curso. A gente já tem quase 9 meses, né, de distanciamento social, 9 meses de uma pandemia que nos desafiou e que ainda nos desafia muito, né? Mas nessa pandemia, a gente tem 4 fisioterapeutas que não se apequenaram, né? A Daiane Vargas Aguiar, a Jennifer Parisi, o João Pedro Sartori e a Natália Vieira da Rosa. Vocês nos orgulham. Vocês superaram os limites impostos por um vírus. Vocês mostraram determinação, obstinação, garra e força. Carregam um legado no currículo que poucos vão ter. E isso eu admiro mais ainda vocês. Vocês enfrentaram uma pandemia no último ano do curso de fisioterapia. Eu desejo que vocês pratiquem fisioterapia com muito amor, com muita solidariedade, com muita empatia, com muito carinho, além, obviamente, de competência e conhecimento científico. Os novos tempos demandam novas formas de ser. O profissional do futuro, que não carregar consigo esses conceitos, ele certamente não vai sobreviver no mercado de trabalho. Hoje as pessoas sabem muito mais sobre a fisioterapia, porque a gente já nem precisa mais explicar o que a gente faz, né? A gente virou notícia, todo mundo desde março sabe o que o fisioterapeuta faz, nós nos tornamos essenciais nas equipes de atendimento aos doentes, né? Tanto na intenção de ajudar a salvar a vida, como na intenção de reabilitar esses pacientes com as sequelas da Covid. E só que nós não somos os únicos heróis, né? E aí eu quero deixar aqui a minha homenagem, a homenagem do nosso curso para todos os profissionais que também fizeram, né, essa linha de frente e que fizeram essa, a diferença nesse delicado momento. Agradeço ao meu colega de coordenação, Felipe Souza Stiger, grande parceiro. Nossos caminhos se cruzaram há muitos anos, mas só há 2 anos a gente aceitou o desafio de coordenar um dos melhores cursos de fisioterapia do Brasil, na melhor universidade de graduação do país, a UFSP. Para quem não sabe, fica aqui o registro. Tá? Então, há 2 anos, os nossos laços se estreitaram, né? E por incrível que pareça, nesse último ano, em trabalho remoto, a gente se aproximou mais ainda. Então, eu vou sempre levar comigo, Stiger, essa convivência, esse aprendizado dessa convivência maravilhosa. Agradeço a professora Adriana Torres de Lemos, atual coordenadora de estágio. É outra dessas pessoas incríveis que a vida colocou no meu caminho e que foi incansável na organização, né? Então, se a gente está aqui hoje, em parte é muito pelo trabalho dessas duas pessoas também.
que tornaram esse sonho de vocês possível, junto com a gente e junto com o trabalho de vocês. Por fim, eu agradeço a todos aqueles que nos ajudam a construir o curso, né? Então, estejam certos de que lutamos diariamente para manter as bases sólidas com as quais a gente construiu o nosso curso. E a gente, então, tem essas bases alicerçadas em muito conhecimento, muito estudo, muita criatividade, muita iniciativa, muita inovação e muito compromisso social. Agradeço a todos os docentes, todos os técnicos administrativos, os nossos parceiros que nos fornecem os locais de estágio e aos nossos gestores, em especial a professora Lúcia, a professora Márcia, que é a nossa pró-reitora de graduação, a professora Mônica, que esteve ali no início da cerimônia, a todos aqueles que estão com a gente sempre. Daqui a 30 dias, a gente se despede da coordenação do curso, certos de que fizemos o nosso melhor. E vamos seguir a nossa missão de continuar sendo professor do Departamento de Fisioterapia e desejamos muita sorte e muito sucesso aos nossos sucessores. Um abraço a todos e sejam felizes. Muito obrigada. Muito obrigada, professora Adriana. Parabéns pela sua turma, pelo curso de excelência. Então, vamos dar início agora à colação de grau do curso de farmácia. Eu convido o acadêmico Jonathan Menezes Martins para prestar o juramento. Boa tarde, Lúcia, tudo bem? Boa tarde. Prometo que ao exercer a profissão de farmacêutico, mostrar-me-ei e sempre fiel aos preceitos da honestidade, da caridade e da ciência. Nunca me servirei da profissão para corromper os costumes ou favorecer o crime. Se eu cumprir esse juramento com fidelidade, gozem para sempre a minha vida e a minha arte, de boa reputação entre os homens. Se dele me afastar ou infringi-lo, suceda-me ao contrário. Assim eu prometo. Assim mesmo. Muito bem. Jonathan Menezes Martins. Eu lhe Sim. confiro o grau de bacharel em farmácia. Obrigado. Parabéns. Ellen Ataíde dos Santos. Boa tarde. Ellen, eu lhe concedo o grau de bacharela em farmácia. Muito obrigada. Parabéns. Com a palavra, a farmacêutica Ellen Ataíde dos Santos. Boa tarde a todos. Eu nunca imaginei que a minha timidez me permitisse ser oradora na minha formatura. Isso foi uma surpresa. Mas afinal não poderia ser diferente, pois o curso inteiro foi marcado por muitas surpresas e superações. Dias e noites que passávamos perguntando: será que vamos dar conta de tudo? Será que conseguiremos fazer essa prova até o final? Aqueles dias que já acordávamos pensando: temos que ir para o trabalho, o estágio, aula, prova, seminário. Meu Deus, será que eu consigo? Será que avanço para as outras químicas ou eu paro na analítica? Nessas horas, o café nos mantinha acordados. Porém, apenas o incentivo e a força de Deus, dos nossos familiares e amigos que nos alicerçavam de pé. Uma vez eu li em um livro que a coroa de glória geralmente é precedida pela cruz. Ou seja, antes de qualquer conquista, tem os sacrifícios e as abdicações. E realmente a faculdade nos mostrou que nem tudo são flores. Porém, até mesmo no meio dos espinhos dos cactos, podemos ver lindas flores. Ou seja, no meio de tantas dificuldades, também vivemos momentos felizes e conhecemos pessoas que lembraremos para sempre. É difícil resumir tantos anos em poucos minutos, mas o mais importante é que sabemos que não foram apenas nossos pés que nos fizeram chegar até aqui, mas sim foram os ouvidos que paravam para nos escutar, as bocas que proferiam palavras que acalentavam nosso coração aflito, foram os abraços que nos abraçavam quando mais precisávamos, as pernas que caminhavam ao nosso lado, acelerando ou diminuindo nosso ritmo, para não ficarmos parados, mas também para não corrermos tanto a ponto de tropeçar e cair. Foram cérebros que nos ajudavam a manter o nosso pensamento racional e não agir pela emoção.
e o coração da nossa família, que transmitiam amor mesmo de longe, e nos mostravam que não estávamos sozinhos. E esse amor funcionava como um medicamento para nossa alma. E isso nos incentivava a querer ser esses agentes de cura que nos tornamos hoje. E por todo esse amor dedicado a nós, dedicamos essa vitória a Deus, a nossa família e amigos que tanto amamos. E os amigos da faculdade que compartilharam cada momento conosco e que hoje transbordam de alegria com a nossa conquista. Muito obrigada. Parabéns, Ellen. Falou muito bem. Obrigada. Com a palavra, o professor Thiago Franco de Oliveira, homenageado do curso de farmácia. Eu falei isso porque tu disseste que era tímida, imagina se não fosse. Olá. Olá a todas e todos. Boa tarde. Magnífica reitora, professora Lúcia. Também faço as minhas palavras do professor Pedro e lhe parabenizo pela conquista, né, obtida na consulta. A coordenação do curso de farmácia, representada pelo professor Cabral, aos demais coordenadores de cursos, a todos que nos assistem, em especial aos nossos formandos, Ellen, Jonathan. É um prazer estar aqui, né, proferindo poucas palavras, mas que representam muito para quem também estava ali do outro lado, né? Ministrando aula para vocês, acompanhando o crescimento que vocês obtiveram, né? E nós pudemos verificar isso, né? Por quê? Porque essa proximidade nos permite isso. E é extremamente gratificante, e nós nos sentimos extremamente orgulhosos também por ter aqui nessa presença virtual e poder falar, poxa, vocês chegaram lá, né? Vocês estão concluindo um curso de educação, um curso em uma universidade pública de extrema qualidade. Então, isso é muito, muito interessante. Talvez, acho que a frase recorrente aqui hoje seja, né, citando o que foi perdido por causa da pandemia, né? E foi muito, muito foi perdido. Nós não podemos estar ali para dar um abraço, nós não estamos ali para conversar presencialmente. Mas eu também tenho que lembrar vocês que muito foi ganho, né? Porque vocês são o profissional de um novo mundo, de uma nova geração, que estão aprendendo muita coisa, que vão entrar, e posso ter certeza em afirmar, para a história, porque são os profissionais da linha de frente que estão trabalhando no momento que ele é histórico. Então, orgulhem-se disso também, especificamente da atribuição que lhes cabe agora. Procurem exercer os valores profissionais de forma ética, coerente e sempre buscando acalentar aquele e acolher, né, aquele que sofre, o enfermo. Por quê? É da profissão de vocês. E lembrem-se sempre, a universidade está sempre de portas abertas. Nós sempre estamos aqui e nós sempre vamos recepcioná-los de volta. Seja para fazer pós-graduação, seja para fazer um curso de extensão, seja para conversar. E que melhor do que isso, conversar, não é verdade? Ver também o que vocês estão ali progredindo no seu dia a dia profissional. Então, eu acho que nessas singelas palavras também, eu finalizo, né? Agradeço e espero que vocês também levem esse pouquinho, né, essas palavras com vocês. Parabéns. Parabéns a vocês e parabéns a todos que se formam hoje. Muito bem, obrigada, professor Thiago, pelas belas palavras. Com a palavra, então, o professor Cabral Pavei, coordenador em exercício do curso de farmácia. Boa tarde a todos e a todas.
cumprimento aqui a mesa virtualmente formada, magnífica reitora, a professora Lúcia Campos Pelanda, nossa reitora aclamada em consulta à comunidade que em breve será reconduzida ao cargo, né, nossa torcida, prezados colegas, coordenadora e demais coordenadores dos cursos de fisioterapia, física médica e toxicologia analítica, professor Tiago de Oliveira, para minha alegria aqui homenageado, e os demais professores e professoras homenageados aqui presente, cara Ellen, caro Jonathan, todos os demais formandos dos outros cursos, seus familiares, aqueles que acompanham esta colação de grau. A formatura, ela simboliza um período de formação, né, um período tão importante na vida daqueles que conseguem alcançar o ensino superior em um país tão desigual quanto o nosso. Pois, a partir deste momento, vocês estão aptos, né, a desempenharem todas as ações pertinentes, no caso, né, do nosso curso de farmacêuticos. O expressivo número de atribuições do profissional farmacêutico atualmente, né, cristalizam a relevância e a capilaridade desta linda profissão, né, e aqui eu reconheço o viés desta afirmação. A nossa profissão se revestiu de uma importância ainda maior no cotidiano de pandemia, né, onde uma enxurrada de informações de tratamentos sem eficácias e muitas vezes desencontrados chegaram a milhões de pessoas, aumentando ainda mais o cenário de preocupação e insegurança frente a um vírus desconhecido. Por outro lado, né, muitos de nossos colegas farmacêuticos estão à frente do desenvolvimento da tão esperada ou das esperadas vacinas, que quando aprovadas, produzidas e distribuídas em larga escala, possibilitarão em breve um horizonte mais seguro em um futuro pós-pandemia. Até lá, né, nós profissionais de saúde, apesar da exaustão deste longo período, como a Adriana fala, 9 meses e quantos mais teremos pela frente, devemos seguir, né, como guerreiros, no alerta contra o perigo do negacionismo da ciência e da proliferação de notícias falsas, sendo catalisadores da propagação de informações fidedignas, orientando, né, a nossa população tão carente na conduta do enfrentamento à Covid e o que levaremos, né, de legado daqui para frente. Por conta disso, os farmacêuticos têm a cada dia, né, uma maior inserção e reconhecimento, pois são, né, como todos os profissionais de saúde, capazes de transformar realidades em uma área tão carente quanto a saúde no nosso país. Farmacêuticos com características como confiança, dedicação e idealismo para que possamos ter uma saúde pública cada vez melhor no nosso país. Por fim, nunca deixem de ousar, inovar, mantendo sempre com vocês os pilares da moral e da ética profissional, né, que tanto precisamos na nossa sociedade. Muito sucesso, né, e parabéns aos colegas agora, Ellen e Jonathan. Felicidades para vocês. Muito obrigada, professor Cabral, pelas palavras. Bem, então vamos dar seguimento. Vamos dar início à colação de grau do curso de Toxicologia Analítica. Eu convido a acadêmica Roberta Silva Belks para prestar o juramento. Boa tarde. Dá para me ouvir? Tá bem. Prometo exercer a profissão de tecnólogo em toxicologia analítica com dignidade e competência, valendo-me dos preceitos da toxicologia clínica, social, ocupacional, forense, de alimentos, ambiental e regulatória. Comprometo-me a desenvolver e aplicar metodologias capazes de detectar agentes tóxicos de forma ética e criteriosa, contribuindo com a segurança alimentar, saúde humana, animal e ambiental. Assim eu prometo. Assim eu prometo. Muito bem. Roberta Silva Belks, eu lhe concedo o grau de tecnóloga em toxicologia analítica. Muito obrigada. Eu convido a toxicologista Roberta Silva Belks para fazer um breve agradecimento. Boa tarde a todos. Então, eu gostaria de agradecer, primeiro a Deus,
Apesar de eu não ter uma religião específica, determinada, eu sigo acreditando nele. E todas essas conquistas que eu tenho são baseadas nele. Agradecer depois a minha família, especialmente a minha mãe e a minha avó, que são minha inspiração, meu suporte para tudo, e a única razão de eu poder chegar até aqui. Me embasaram e me deram tudo que eu precisei. Agradecer aos meus amigos, em especial a Mariana, que foi quem esteve mais próxima de mim durante esses 4 anos. Está trabalhando e me assistindo. Aos meus professores, principalmente os que acreditaram em mim e no meu potencial, além de outras pessoas importantes que me impulsionaram e impulsionaram o meu crescimento pessoal e profissional. Por último, agradecer à UFSPA como universidade, onde pude ter acesso a estrutura e tecnologias incríveis e imprescindíveis para o meu crescimento e aprendizado. Obrigada. Parabéns, Roberta. Obrigada pelas palavras. Então, com a palavra, o professor Tiago Franco de Oliveira, coordenador em exercício do curso de Toxicologia Analítica. Olá a todos novamente. Então, nesse meu retorno aqui, volto e procuro deixar uma mensagem muito específica, né, para você, Roberta, que é a nossa formanda neste momento. Parabéns, você conseguiu, você lutou, você pelejou, você sofreu, mas você teve as felicidades também. E você está ali para exercer uma das ciências da qual eu acredito que seja a mais nobre. E, claro, estou puxando a sardinha para o nosso lado, né? Então, use esses conhecimentos de forma a fazer a evolução contínua, né, do bem-estar social para com todos. Sempre procure, né, analisar de modo muito crítico, né, para fazer os seus julgamentos. E eu acho que isso é muito importante, porque você agora assume, né, esse papel frente a uma sociedade que necessita cada vez mais da interpretação correta, né, do que faz bem, do que faz mal, do quanto podemos nos expor ou do que nós não devemos verdadeiramente nos expor, né? Com base, claro, no que também foi falado, neste conhecimento científico que nos falta, não nos falta nesse ambiente, mas nos falta em outras esferas. Então, procure sempre pensar, agir com base em tudo que você aprendeu nesta casa. Muito obrigada, professor Tiago. Então, parabéns. Agora daremos início à colação de grau do curso de Física Médica. Convido o acadêmico Vinícius Mariotti para prestar o juramento. Boa tarde. Livre e solenemente, juro dedicar minha vida profissional a serviço da humanidade e promover o desenvolvimento da Física Médica, respeitar a dignidade e os direitos da pessoa humana. Como bacharel em Física Médica, juro trabalhar na melhoria da qualidade de vida da população, obedecendo os preceitos da física, da ética, da legalidade e da ciência, em benefício da sociedade. Assim o prometo. Assim eu prometo. Assim eu prometo. Vinícius Mariotti. Oi. Eu lhe concedo o grau de bacharel em Física Médica. Obrigado. Parabéns. Giulia Rita de Souza Faes. Oi, professora. Giulia, eu lhe concedo o grau de bacharela em Física Médica. Obrigada. Parabéns. Josiane Bueno Salazar. Boa tarde. Josiane, eu lhe concedo o grau de bacharela em Física Médica. Muito obrigada. Parabéns. Pedro Paulo Araújo Cavalcante. Boa tarde, professor. Boa tarde, Pedro Paulo. Eu lhe concedo o grau de bacharel em Física Médica. Muito obrigado. Parabéns. Rafael Guimarães Malanga.
Boa tarde. Boa tarde, Rafael. Eu lhe concedo o grau de bacharel em Física Médica. Muito obrigado. Bom, com a palavra, a Física Médica Júlia Rita de Souza Faes. Boa tarde a todos. Poderia começar esse discurso dizendo que o nosso curso de Física Médica é um dos poucos existentes no Brasil, sendo a UFIXPA a única universidade federal no Rio Grande do Sul que possui esse curso, e como se formam poucos profissionais por ano. Porém, eu não estou aqui para divulgar os dados do curso, e sim para falar da nossa caminhada no curso de Física Médica, sobre os momentos inesquecíveis que vivenciamos, sobre a turma como um todo, por mais que não sejam todos que estejam se formando nesse momento. Primeiramente, como de costume, eu gostaria de agradecer a Deus por essa formatura, por estarmos finalmente aqui. Esse ano foi super atípico, não está sendo do jeito que nós pensávamos, mas amém que estamos nos formando todos juntos, como sempre foi desde o começo da faculdade. Passou tudo muito rápido, nem parece que se passaram 5 anos, e durante todo esse tempo a gente vem amadurecendo uma amizade, um companheirismo muito forte desde o começo. Estudando a semana inteira, nos finais de semana, se aguentando, se aturando, mas sem cansar da companhia um do outro. Era domingo, acordando às 7 horas da manhã, pegando um ônibus para ir até a Zona Norte, para conseguir fazer 2 exercícios de matemática aplicada o dia inteiro. Eram domingos fantásticos, mas o que realmente valia a pena eram os almoços e o tempo que passávamos juntos. Mas enfim, cada um sabia dos defeitos e das qualidades um dos outros, e mesmo assim a gente estava junto, se ajudando. Sempre foram muito bons os debates, as discussões sobre o conteúdo que estávamos estudando. Sempre perguntando coisas um para os outros, tirando dúvidas um dos outros, e é a marca da nossa turma. Sempre revisando loucamente tudo nos minutos finais antes da prova, para garantir, né? Quem nunca viu aquele grupo de alunos da Física Médica estudando ou na mesa do segundo andar ou no salgão do terceiro andar do prédio 2? E muitas vezes não só estudando, mas também falando um pouco alto, ou nem tão pouco, mas porque nossas discussões sempre foram acaloradas, sempre deixava todo mundo muito eufórico. Porque afinal, amamos esse curso e essa profissão. Teve briga? Claro que teve. Porque afinal, qual família não briga? Mas sempre conseguimos passar por tudo isso. Como diria o grande poeta das redes sociais, a união faz a força. Frase de Albert Einstein. Temos que agradecer também a todos os professores que sempre nos aguentaram, tirando um monte de dúvidas, nos ouvindo argumentar sobre as provas, pedindo mais um trabalho não, please. Obrigada por todo o conhecimento que nos passaram e que não foi pouco. Entre os professores, agradecemos especialmente a nossa professora tutora Tatiane, que sempre fez o possível e o impossível para que a nossa turma tivesse a melhor experiência dentro do curso, nos ajudando nas burocracias, ouvindo nossas reclamações, indo atrás do que queríamos, sem contar que ela participou como co-orientadora ou orientadora dos trabalhos de conclusão de todos os alunos da Física Médica que se formam aqui hoje, visto o tamanho e o carinho que sentimos por ela. Por isso, escolhemos ela como nossa professora homenageada. Muito obrigada por tudo, Tati. Agradecemos também aos nossos pais e demais familiares que ajudaram a nos manter e nos auxiliaram a terminar essa caminhada. Amamos vocês. E esperamos em breve retribuir todo o carinho e paciência que vocês tiveram conosco. Por fim, só tenho uma coisa a dizer que define muito bem esses 5 anos juntos. Graças a Deus, eu conheci vocês da Física Médica. Obrigada. Parabéns, Júlia, pelas palavras. Agora, com a palavra, a professora Tatiane Alves Pianoschi Alva, homenageada do curso. Obrigada. Já estava um pouco difícil fazer o discurso, né? Aí depois o discurso da Júlia ficou ainda mais mas tá bem. Eu queria primeiro cumprimentar, né, a nossa magnífica reitora, a professora Lúcia Pelanda, os demais coordenadores e homenageados, e os nossos queridos formandos, e todos que estão conosco nesse momento tão especial. Essa turma
Ela é bem especial para mim, né? Porque foi ela que me acolheu num retorno muito importante da minha vida. E, de certa forma, estar com eles, né, nesse momento acalmava o meu coração e também me dava a certeza da escolha, né, da minha profissão. Foram muitos momentos, né, que nós passamos juntos. Alguns de vocês são mais abertos, outros mais fechados. Mas eu seria capaz de falar um pouquinho de cada um de vocês aqui, se nós tivéssemos tempo para isso, né? A formatura é um dia bastante esperado. Porém, quando ela chega, começa a bater uma incerteza, né? E um sentimento do que a gente vai fazer agora, né? Qual será o futuro da nossa caminhada? Então, se eu puder dar um último conselho para vocês, é que vocês acreditem na formação de vocês. Acreditem no que lhe foi ensinado e, principalmente, acreditem na universidade que os formou. Acreditem que vocês estão concluindo uma graduação em uma universidade pública e de qualidade e que, além do conhecimento técnico necessário, que vocês certamente têm, vocês tenham uma formação diferencial, ética e humanizada. Assim, ganhem o mundo, continuem lutando por todos os seus sonhos e tenham em vossos corações que sempre, sempre, vocês podem voltar para a casa que os formou. Para uma conversa, para um café, ou mesmo para nos dizer um oi. Os professores que aqui estão sempre estarão de braços abertos para os receber. Desejo a vocês uma linda jornada profissional. Estaremos sempre torcendo por vocês e sentiremos saudades. Parabenizo os físicos médicos formados na turma de 2020, primeiro semestre. Um abraço a todos. Muito obrigada, professora Tatiane. Então, com a palavra, o professor Marcelo Mena Barreto Schwartz, coordenador do curso de Física Médica. Boa tarde. Boa tarde, magnífica reitora, Lúcia Pelanda. Boa tarde, demais membros, colegas, coordenadores. Boa tarde aos demais membros da mesa. Boa tarde aos alunos. Boa tarde também a todos os presentes nessa solenidade. Eu vou aproveitar que foi pegar trechos que foram falados. Nosso curso de Física Médica, realmente, ele é o único curso no sul do Brasil, na região sul do Brasil, que é público, né? Então, é um curso que a gente prima pela qualidade dele e, por isso, muitas vezes, a gente quer o máximo dos nossos alunos. Então, vocês, como a professora Tatiane falou, vocês não tenham medo. Não tenham medo do que está esperando vocês lá fora, porque vocês estão saindo daqui extremamente bem preparados. Tá? Foi um ano extremamente difícil para todos, principalmente para vocês, que eu acho que ainda de ter, e para todos os formandos, a incerteza da formatura, que é uma incerteza muito grande, somada à incerteza que veio da Covid, foi extremamente um teste para ver o quanto vocês estão aptos para esse mercado de trabalho que espera vocês e o quanto isso uniu vocês. Por mais que nós estivéssemos cada um em suas casas, por mais que nós estivéssemos cada um em seu computador, de forma virtual, mas nós conseguimos, através das nossas aulas, dos nossos encontros, das nossas reuniões, tentar conseguir o máximo da normalidade. Vocês são a nossa terceira turma do curso de Física Médica. É uma honra para mim, agora é para mim, para o professor João também, a gente está entregando a coordenação, assim como os demais coordenadores, agora no final do ano, mas foi uma honra, alguns momentos, ser professor de vocês. E a maior parte eu fui coordenador de vocês. Eu fui aquela pessoa que eu tive que muitas vezes puxar a orelha de vocês, aquela pessoa que teve que cobrar algumas coisas de vocês. Mas isso é sempre para o bem de vocês. Tanto nós, todos os professores do curso de Física e Médica,
a gente pensa em vocês como nossos filhos também. Então, a gente quer sempre o melhor para vocês e a gente espera o máximo de sucesso possível que vocês tenham nessa nova carreira, nessa nova empreitada que vocês vão ter pela frente. É um grande abraço e muito obrigado por tudo, gente. Muito obrigada, professor Marcelo. Muito bem, então, já nos encaminhando para o encerramento dessa formatura. Eu quero dizer que todos que me antecederam já falaram muito bem sobre todas essas situações, né? Acho que a Natália, a Ellen, a Roberta, a Júlia falaram sobre a incerteza de se formar num momento de pandemia, não era o que vocês imaginavam, né? Lá no começo a gente imaginou que ia ter uma festa, mas um dia a gente ainda vai fazer uma festa. Como o professor Cabral falou, depois que a gente tiver uma vacina, nós vamos chamar todo mundo de volta para fazer uma festa de colação de grau, bem legal, né? E acho também que o professor Pedro, o professor Tiago, a professora Tatiane, a professora Adriana, o professor Cabral, o professor Marcelo falaram muito assim, da certeza que eles têm, né, da qualidade da formação de vocês, das coisas boas que vieram disso tudo, né, de como a gente, apesar de uma pandemia, apesar de todos esses problemas, a gente conseguiu encontrar união, resiliência, força e coragem. Então, acho que todo mundo que me antecedeu já falou muito sobre isso. A vida é assim mesmo, cheia de incertezas, né? Faz parte da nossa formação como profissionais de saúde, aprender a lidar com esse imponderável, com esse subjetivo, com essa incerteza. E, às vezes, quando as coisas parecem muito difíceis, eu me lembro, ah, mas é verdade, as coisas nunca estiveram sob controle, né? A gente nunca controlou. Então, de certa forma, a gente pode escolher como reagir ao que está acontecendo, e vocês escolheram reagir da melhor forma. Eu sei que vários aqui trabalharam em muitas frentes, né? Na pesquisa, na produção de álcool gel, na produção de EPIs, então todo mundo que está aqui, de alguma forma, contribuiu para essa posição muito importante que a UFSPA assumiu nesse ano, né? No nosso laboratório de farmácia, produzimos mais de 4 toneladas de álcool gel, tivemos um programa de voluntariado que envolveu muitos dos nossos discentes, aqui tem pessoas que participaram do EpiCovid também, campanha de solidariedade, já fizemos mais de 60 mil testes de Covid na universidade, mais de 30 mil teleatendimentos em conjunto com a URGS, mais de 5 mil teleatendimentos no nosso BDA, muitas atividades educativas de todos os cursos, né? Então, com isso, eu acho que a gente pode dizer que, mesmo nas piores crises, a gente tem certeza de que vocês estão muito bem formados, porque desde o primeiro dia que vocês pisaram na universidade, né, a gente confia muito na formação de vocês. E assim como também os professores disseram, a gente vai estar sempre de portas abertas para receber vocês. Espero que vocês voltem para o mestrado, para o doutorado, para a vida acadêmica. Espero que voltem pelo menos para nos dar abraços depois que tudo isso passar. A UFSPA sempre vai ser a casa de vocês. E nós temos muito orgulho dos profissionais que vocês vão ser e vocês vão levar o nosso nome, né, o nome da universidade para todos os lugares. Então, tenham muito sucesso, vão com todo o nosso carinho, todo o nosso orgulho. Um abraço e parabéns a todos. Então, com isso, eu declaro encerrada a nossa sessão solene do Conselho Universitário da Universidade Federal de Ciências da Saúde de Porto Alegre. Então, parabéns aos formandos, aos amigos e aos familiares que estão acompanhando essa cerimônia. Agora, se quiserem, todo mundo pode abrir o microfone para comemorar. Obrigada, tchau, gente. Parabéns. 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 Tchau, tchau. Parabéns a todos. Parabéns a todos. Parabéns, gente. Parabéns. Parabéns, pessoal. Parabéns, gente. Parabéns. Jesus. Parabéns, pessoal. Parabéns, parabéns. Ai, que linda. Deixa eu ver se eu consigo tirar uma foto de todo mundo. Tem que abrir a câmera, todo mundo tem que abrir a câmera, vamos lá.
Parabéns. Parabéns à câmera.